Hoje eu mostro para você como tirar uma foto 3x4 profissional diretamente do seu smartphone. Uma dica bem legal para você. Então já deixa aquele like para fortalecer aqui o vídeo, beleza? Conto com o seu like. Bom, vamos começar aqui sem blá blá blá. É o seguinte, você precisa de um aplicativo foto para documentos, tá ok? Inclusive o link dele eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu vou abrir aqui o aplicativo e mostrar para vocês como é fácil de fazer. Olha só, pessoal, existem duas opções aqui que são as melhores, tá? Que eu vou mostrar para vocês, que é selecionar uma foto lá da sua galeria, uma foto que você já tirou e está guardadinha lá na galeria, ou tirar uma foto aqui agora com a câmera, que é a segunda opção. Eu vou na primeira opção e vou buscar uma foto lá da minha galeria, que eu tinha tirado ali, que é essa foto aqui. Aqui em cima eu clico em sim, né? Desejo usar essa foto. E muito bem, agora é o seguinte, por exemplo, para você colocar uma foto lá no currículo, geralmente é adotado a medida 3x4, né? O famoso 3x4 lá no currículo, né? Então eu deixo marcado ali a primeira opção e clico em aplique este tamanho. Beleza, olha só, já apareceu a reguinha ali com o quadradinho 3x4, pessoal. Agora se eu ajustar aqui o meu rosto aqui na foto, tá? Olha só, deixo as medidas certinhas. Deixa um pouquinho para cima ali, do lado, pro outro lado ali, deixa tudo certinho ali, tá? Olha só, beleza, bacaninha. E notem, pessoal, só, tá certinho ali. E notem que tem um guia também aqui em cima, 1, 2 e 3. O guia 1 é essa primeira imagem que eu tô aqui, bem centralizado, rosto mostrando bem. O guia 2 é um pouquinho mais afastado ali, notem que fui mais para trás um pouquinho. E o guia 3 é bem mais afastado ali, pegou até um pouco aqui da minha parte do meu peito aqui, né? Então você escolhe qual guia você quer utilizar. Eu vou utilizar aqui o guia 2, que é esse guia aqui que eu acho que ficou bacana. Então eu clico aqui em concluir o ajuste e muito, muito bem, pessoal. Olha só para vocês verem a reguinha lá, ficou certinho a foto ali, ó. 3 de largura, né, ali em cima, e 4 de altura. 3x4, foto perfeita para currículo. Perfeita. Geralmente as fotos de currículo hoje, pessoal, elas são fotos coloridas, né? Então essa foto ficou perfeita. Tá perfeita, mas tá. Mas se você quiser tirar o fundo da sua foto, colocar um azul, um branco, um preto, enfim, a cor que você quiser, você vem aqui em cor. Tá? Clica aqui em cor. Aí você vai escolher uma cor de fundo. Eu vou escolher esse azulzinho clarinho aqui e vou clicar em OK. Olha lá, ó. Ficou com fundo azul. Você escolhe a cor que você quer ali. Então, eu deixei ali com o fundo mudado. Então, eu clico aqui em sim. Exibir. É exibido em tamanho real, ok? Sim. Clique em sim. Aqui eu tenho a opção de colorida e a opção de cinzenta, tá? Se eu clicar em cinzento, fica daquela cor ali, ó. Preto e branco. Tá ok? Alguns currículos, algumas outras coisas que você for usar, às vezes pode pedir preto e branco. Então, tá aqui em cinzento. Mas eu vou deixar colorido. Seguinte, pessoal. Aqui, eu posso clicar nessa setinha aqui. E a foto já vai ser salvo lá na sua galeria, tá ok? Para você guardar lá, para quando você precisar, você tá utilizando ela. Uma foto. Mas veja bem, ah, Márcio, eu vou fazer vários currículos, então eu preciso de várias fotos aqui para me imprimir. O que que eu faço? Então eu venho aqui, ó, nesse número 2 aqui, ó, tá zero, às vezes pode estar 1 aí, eu deixei 2 ali. É o que eu posso colocar o número de fotos que eu quero, tá ok? Eu vou deixar, colocar aqui 10 fotos, por exemplo, vou fazer 10 currículos. Coloquei 10 fotos ali. Apareceu aqui embaixo para mim, olha só, 10 fotinhas aqui. Aqui é o seguinte, eu clico aqui, ó, em foto finalizada, aqui, ó, e aqui eu vou escolher, por exemplo, vou utilizar essas fotos, vou querer recortar elas no papel sulfite. Papel sulfite, pessoal, papel A4, a opção A4. Então deixa aqui na opção A4, tá aqui é do papel sulfite. Agora você vem aqui em aplicar. Beleza, ali, ó, ficou então as 10 fotos aqui embaixo e eu venho aqui em próximo. Tá? Cliquei aqui em próximo, já tá pronto aqui, pessoal, no papel A4, papel de sulfite, né? É só clicar em salvar. Aqui, ó, já tem a opção imprimir com impressora doméstica. Você clica aqui. Olha só, já vai aparecer aqui as fotinhas pronta para você imprimir, pessoal, tá? Prontinho para imprimir. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like para fortalecer o vídeo. E se você é novo aqui no canal, sua primeira vez aqui, se inscreva aí, tem bastante vídeo legal aqui para o seu smartphone. É isso mesmo. E amanhã, às 19h30, eu te espero aqui com mais uma super dica para o seu querido smartphone Android. Se inscreva, seja feliz e te espero. Valeu!